Você que um dia me julgou, você que um dia apontou o dedo pra mim, saiba que um dia você também me motivou. Eu nunca vou julgar um invejoso, porque no lugar dele, eu também é querer ser eu. E quem me olhar de cima e embaixo nunca vai entender. Fica louco porque eu sou o que você gostaria de ser. Sei que você se pergunta.